embaixadores dos países membros da CPLP em Berlim decidiram realizar este evento que, além da dimensão comemorativa, tem também o objetivo de reunir aqueles que se interessam pelo nosso idioma, estimular o debate sobre a presença do português na Alemanha e contribuir para consolidar nossa parceria com instituições alemãs. Um último aspecto que gostaria de abordar antes de terminar, prende-se com a língua portuguesa. E hoje estamos aqui celebrando mais um aniversário. Prende-se com a língua portuguesa enquanto língua global, concorrendo igualmente para o imenso potencial que a CPLP encerra. Creio que também nesta matéria temos trabalho a fazer. Para além de continuar a promover a sua difusão, importa afirmar o português como língua de produção científica, língua de inovação e de comunicação digital. Estaremos assim a contribuir para o português como fator de desenvolvimento humano e de inclusão social, como promotor do conhecimento mútuo e do diálogo intercultural, até mesmo com outros espaços linguísticos.